Pessoal, estão passando o som aqui. O Nelson vai usar essa bateria para gravar amanhã. Inscreva-se aqui no nosso canal, Nelson Gomes e Vanderlei dos Santos. É uma Nagano Beat 22, 10, 12, 14, 16. Olha esse 14, velho. Puto instrumento, estamos acertando o som dele, não tá legal ainda, mas pô, uma pequena passada de afinação aqui, perfeito, velho. Obrigado, Maurício. Bom som amanhã, Zé. Grava legal. Ó, que som lindo de tambor. A caixa responde legal. Valeu, pessoal. Um abraço.